Fala pessoal do canal Tudo Sobre Umbanda, pessoal do YouTube. Pessoal, hoje, né, eu vou estar ensinando para vocês como fazer, né, a portinha do seu Exu, da sua Ubagi, para você estar cuidando dentro da sua casa, né, onde você estiver, ok? Eu vou sentar aqui, né, aqui, não sei se vocês viram aqui, né, aqui é um lugar de magia dos Exus, das pombogiras do lado esquerdo. Aqui no centro aqui a gente tem o ponto cabalístico, né, do seu sete chaves, do Exu sete chaves. É um lugarzinho onde eu deixo para estar fazendo as é um lugar que eu deixo separado para estar fazendo as magias com os Exus, com as pombogiras, tá certo? E tudo que tem aqui, gente, é tudo das entidades, correto? É tudo delas. Eu vou sentar aqui para estar mostrando para vocês como a gente vai estar fazendo essa quartinha pro Exu ou para a Pombogira, tá ok? E primeira coisa, gente, a gente tem que prestar atenção, no caso que eu tô gravando esse vídeo de bermuda, né? O ideal quando a gente for fazer uma quartinha ou qualquer tipo de magia que seja, você não use bermudas, tá ok? Você use calças, porque é como se fosse um sinal de respeito, né? Cobrir o corpo é a melhor forma, tá ok? Aí, aproximo mais aqui. Quem tá gravando, gente, é meu filho, ele tá gravando. Ele tá fazendo. Aqui, o que eu vou usar, gente, ó, as quartinhas, né? Essa quartinha aqui, para quem não sabe, é a quartinha masculina, que ela não tem a asa, né? E essa quartinha feminina, que ela tem essa asa aqui do lado. As duas são quartinha de barro, mas você pode colocar a quartinha de louça, a de ferro, depende do que você quiser. O ideal é que seja de barro. Aqui, gente, essa quartinha aqui, ó, vocês podem ver que ela tá com o ponto do seu Exu capa preta, porque é a quartinha do seu capa preta, essa aqui. Já essa quartinha aqui, ela não tem nada, é uma quartinha crua ainda, é porque eu não entreguei ela a ninguém. Não fiz ela para nenhuma entidade, para nenhum orixá. Essa quartinha aqui, gente, eu vou estar sorteando ela, tá certo? No canal. É só vocês colocarem aí nos comentários do vídeo, né? Colocar eu quero, tá certo? Colocar que você quer participar do sorteio, eu vou estar sorteando, vou estar enviando essa quartinha. Lembrando que é uma quartinha de Pombagira ou de um orixá feminino. Inhassã, Nanã, Iemanjá não é de entidade nem orixá masculino, por causa da asa aqui, ó. Tá ok? Eu vou estar sorteando ela. Então, só você colocar aí nos comentários eu quero. Tá ok? Agora vamos começar. Aqui, gente, ó, o que você vai precisar para estar entregando essa quartinha, né? Para estar fazendo essa quartinha para uma entidade ou para um orixá. No caso aqui, eu vou estar ensinando como entregar, como fazer essa quartinha para uma entidade. No caso desta aqui, né? Eu trouxe mais só para mostrar e para falar que eu vou sortear ela, porque eu não vou estar entregando ela para nenhuma entidade, não vou estar fazendo ela para nenhuma entidade. Eu vou estar só fazendo essa aqui. Essa quartinha, gente, ela era como essa aqui, ó, de barro crua. Eu mesmo que pintei ela e fiz o ponto cabalístico do seu Exu capa preta. Se você ganhar essa quartinha aqui no sorteio, você pode estar fazendo a mesma coisa. Você pode estar pintando ela da cor
de preferência da sua compungida, ou vermelho, ou branco, ou preto, e pode estar fazendo ponto também da sua compungida, ou só pintando, ou fazendo dessa forma aqui também. Não tem importância não, isso é a preferência. Eu acho que na quartinha, quanto mais ela for bonita, quanto mais você vai for cuidar dela, melhor, né, vai ser o resultado dos seus pedidos, né? Então, aqui, ó, a quartinha aqui, ó, ela é vazia, não tem nada dentro. Vocês podem ver, não tem nada dentro dela, tá ok? Lembrando que antes de começar, eu já limpei essa quartinha. Como que limpa ela? Você vai descarregar ela. No caso desta de Exu, eu fiz um banho com cachaça, certo? E folha de bananeira. Eu limpei ela dessa forma. A tampa, né? E a quartinha. Na quartinha de congogira, você pode usar o champanhe e a rosa vermelha. E você vai limpar ela. Você vai lavar ela de dentro, fora, pronto, está descarregado. Isso é para tirar, né, as energias da onde você comprou ela, porque ali todo mundo pega a mão, põe a mão, então você tem que fazer esse tipo de limpeza. E quando você, se você ganhar essa quartinha, você vai ter que fazer a mesma coisa, porque aqui eu estou pondo a mão nela e vai ser essa mesma, viu, gente? Aqui eu estou pondo a mão nela e pode pegar energias diferentes até chegar na sua casa, pode pegar energias diferentes. Então você vai ter que lavar ela, você vai ter que descarregar essa quartinha, tá ok? Pronto, a quartinha está aqui. Segunda coisa que você vai precisar para a quartinha: uma pedra. Aqui, ó. No caso desta pedra aqui, grava bem de perto, vou ver. Essa pedra aqui, ó, é uma pedra preta, certo? Eu esqueci o nome dela. É uma pedra preta. É a quartinha do seu capa preta. Eu uso a pedra preta. Algumas pessoas usam vários outros tipos de pedra. Se você não conhece, não sabe, né, em casas de Umbanda, casas de Candomblé, existem muitas pedras que você pode estar comprando, né, para congogira, uma pedra vermelha, uma pedra rosa, uma pedra branca. Tem que ter a pedra. O fundamento da quartinha é a pedra, ok? Muitas pessoas, gente, deixa eu mostrar aqui. Muitas pessoas usam isso aqui na quartinha, ó. O búzios, né? E o famoso olho de boi. Os búzios eles usam para os orixás e os olho de boi para as entidades. Isso eu não aconselho não. Eu prefiro que coloque a pedra, porque a pedra é energia, né? É terra. Então eu aconselho que seja a pedra. Pronto, vamos começar. No caso aqui, gente, sempre quando você for fazer algum tipo de magia, principalmente envolvendo entidades, o que você tem que fazer? Acender uma vela, ok? Coloca sempre num canto, num lado, sempre aqui do lado direito, ou até mesmo na frente, né? E essa quartinha, ela tá lavada, tá entregue, tá descarregada, né? O que que você vai fazer? Sempre pedindo, né, conversando com a sua entidade, a entidade que você queira, sempre conversando com ela, né, pedindo força, proteção, agradecendo, você vai colocar essa pedra dentro da quartinha. E o que mais você vai pôr dentro dessa quartinha? A maioria dos casos, coloca-se água, tá ok? Deve-se colocar a água. Eu vou colocar aqui a bebida de seu capa preta. De início, tá ok? De início eu vou colocar a bebida dele. Não é aconselhável colocar bebida alcoólica dentro da quartinha, gente. Isso é para algumas pessoas.
O aconselhável é a água. Igual essa portinha aqui de conduzir que eu vou estar sorteando. Vocês vão colocar o quê? Quem for ganhar? Vai colocar água, a pedra e a água, tá ok? Tá aqui, né, a pedra aqui dentro. E eu vou colocar um pouco de bebida. Aqui eu vou colocar só um pouco, gente, porque eu tô somente mostrando para vocês. Porque, ó, quando você for colocar a água aqui dentro, ou a bebida da sua preferência, você vai deixar derramar essa água até transbordar. Transbordou, na hora de fechar essa quartinha, você vai estar selando, né, o seu compromisso com a entidade. Aqui, no caso do Exu Capa Preta, eu vou estar selando meu compromisso com o Exu Capa Preta. Eu vou estar selando este compromisso. Então, o que que acontece, gente? Essa quartinha, ela deve ser cuidada, entendeu? Ela deve ser respeitada como se fosse a sua entidade. Então, o que que você tem que fazer? Acender uma vela na quartinha, certo? Fazer um padê para aquela sua quartinha. Deixar aquela padê em frente à quartinha, oferecer bebidas do lado da sua quartinha, colocar a taça do seu Exu e colocar bebida do lado da sua quartinha. Eu, de preferência, eu gosto de fazer o quê? Eu faço dessa forma, eu coloco bebida do lado, a vela. Eu pego o charuto, gente. Lembrando que quando você vai oferecer um charuto a uma entidade, o charuto ele é da entidade, não seu. Então você vai acender, você não vai tragar, entendeu? Esse charuto. No caso, eu faço de que forma? Eu dou três puxadas nesse charuto. E essas três puxadas eu solto nessa magia aqui que eu fiz, entendeu? Sem tragar, somente puxando, assim, ó. Pronto, feito isso, deixa o charuto do lado também aceso. E tá feito. A sua quartinha está entregue a seu Exu, ou a sua entidade, ou ao seu orixá, certo? Você procure, né, quais são as preferências da sua entidade. Se no caso é cachaça, você vai servir cachaça. Se no caso for uma vela branca, você vai colocar uma vela branca. Se for um espumante, você vai colocar um espumante, tá certo? E depois disso, gente, depois que a sua quartinha foi consagrada dessa forma, essa quartinha ela deve ser respeitada como se fosse a sua entidade. Então, no mínimo uma vez na semana, você vai ter que destampar novamente e fazer novamente o processo. Tirar a pedra, certo? Despejar o que sobrou da água na terra, dessa forma. Limpar novamente a quartinha, colocar a pedra, colocar a bebida novamente e fazer da mesma forma, acender a vela e colocar um pouco de bebida também e um padezinho para Exu, um pequeno padê. E ali nessa quartinha, gente, você tem que respeitar ela como se fosse sua entidade, então você vai fazer de que forma? Você vai chegar. Você está precisando de alguma coisa, você vai lá no pé da quartinha e conversa com o seu Exu, né? Você quer agradecer alguma coisa, vai lá no pé da sua quartinha, na quartinha do seu Exu, e peça para ele e agradeça a ele, porque ele vai estar te ouvindo. Lembrando de outra coisa, gente. A água dessa quartinha, né, ou a bebida, nunca pode secar por completo. Entendeu? Nunca pode secar por completo. Tem que estar sempre com água,
tem que estar sempre com um líquido aqui dentro. Se secar, você está deixando de cuidar da sua entidade. E isso não é bom. Então você tem que cuidar. Lembrando que você tem sempre que limpar também, deixar bem limpo, porque é a mesma coisa de você estar deixando a sua entidade de lado. E isso não pode, porque a entidade te ajuda e se você não cuidar dela, ela vai parar de te ajudar, certo? Porque muita gente faz isso, né? Só quer pedir, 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 na hora de cuidar da entidade, não quer cuidar. Então, sempre cuide da sua entidade, tá ok? Então, é dessa forma. Consagrou, tá aqui, bonito, pronto. E aqui, né, a cortina de pombogira. Eu falo pombogira, o povo estranha, né? Não é pombogira, é pombogira. Então, vou falar pombogira. Tá aqui a cortina sobre pombogira, né? Ou do seu orixá feminino. Mesma forma, gente, você vai pegar a pedra rosa, a pedra branca, a pedra que mais te identifica ou a pedra que mais se identifica com a sua entidade, você vai colocar aqui dentro. Completar com água ou então com a bebida da sua entidade. A preferência é a água, eu consigo que seja água. Vai deixar derramar. Derramou, você vai estar fechando, selando o seu compromisso com a entidade. Fez da mesma forma. Acende uma vela, de preferência da sua entidade, ou vermelha, ou preta, ou branca, o que seja. Coloque a bebida da sua entidade do lado, que pode ser o champanhe, a cerveja, o licor. Coloque a cigarrilha, no caso da pombogira, ou se for uma pombogira que fuma charuto, coloque o charuto e pronto. E cuide dela também, da mesma forma que eu falo aqui. Então é isso, pessoal. Espero que vocês tenham gostado, né, dessa explicação. Eu vou estar sorteando, né, como eu falei, essa quartinha. Então, se você quer participar do sorteio, você coloca lá no comentário falando que você quer participar, né, do sorteio. E depois que eu sortear essa quartinha, vocês vão passar o endereço para mim, né, eu vou entrar em contato e eu vou estar enviando essa quartinha. Caso vocês tenham dúvidas, né, eu vou estar ensinando corretamente. Aqui eu já ensinei, mas eu posso estar ensinando mais ainda como está cuidando dessa cortina, tá certo? Então é isso aí, pessoal. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Não se esqueçam. Ah, lembrando, gente, para participar do sorteio, você tem que ser inscrito no canal. Se você não for inscrito, você não participa do sorteio. E é claro, deixar o like nesse vídeo. Então é isso aí, pessoal. Até o próximo vídeo e axé a todos.